Era pra isso estar bloqueado. Que se foda. Com calma. Os agentes estão preocupados com o aumento no tráfico de drogas na região da Bahia. Os Tescas, uma gangue de rua violenta, está sob vigilância especial, de acordo com o chefe da polícia de Oakland. Serving the Greater Bay Area for over 30 years. Come in and see one of our many primary care physicians. Take advantage of our cutting-edge care thanks to our partnership with Stanford Medical Research. We care about our community and want to provide the best care possible because a healthy community makes a happy community. Bay Area Medical Foundation is a Westwind Health subsidiary. Com o aumento dos ataques cibernéticos e o CTOS integrado ao funcionamento de nossa cidade, o FBI alega precisar de mais autoridade sobre os dados de acesso. Eles identificaram grupos de hackers com conhecimento que poderiam ameaçar a infraestrutura da cidade. Segundo o porta-voz, só podemos combater hackers malignos se tivermos total acesso a ferramentas semelhantes. Grupos de direitos civis estão preocupados com a possibilidade de o FBI usar a tecnologia para se beneficiar. Ladies and gentlemen, you are listening to KCE, San Francisco's only radio station for classical music. This is Centuries KCE FM.